Que eu vou levar uma. Cheesecake do Snow Lady Annual. É, aqui vai ser o shopping. Tipo, a pessoa vai usar isso daqui pra ir pro shopping. E aqui, Onde é que assim, vai dos ficar lados os que vai jogos? estar as Onde é que placas. vai ficar os jogos? Onde é que vai ficar os jogos? Aqui. Nessas paredes. Grifa parede. Aí? Não, já sei, pera. Podia colocar aqui, né? Podia fazer que nem aquele negócio que o Manilin fez. O que que ele fez? Lá no Survival Games. Ah, você vai colocar nos pistão?